die! Tiro! Luta da rodada! Tô lagado, mano. Tá foda.
Vai vir, vivo ya. ¡Toma! ¡Mata! ¡Tomó! ¿Dónde Luta da rodada. Caralho, maluco ruim pra dar facada, mano, você é louco. Bomba!
rapaziada. Bora, porra. Na cara! Tomou! Dominating. Multi-kill. Pick up your weapons and fight. Ai. Toma. Triple kill. Toma. Depois dessa eu vou até quitar. O cara vem no desespero, tira a faca e mata. Vai tomar no cu. É, para, vai. Vai. Nem choro, hein? Olha meu frag aí antes, aí 32/8 aí. Ué, mano, mas aceita que você morreu na faca, tio. Mas tomou na faca, zerou. Não importa. Arma bomba, meu filho. Hora do show. Be back up.
Multi-kill! Que belo tiro! Toma! Triple kill! Tomou, Red! Tomou! Voltei com o Fred negativo, já tô te alcançando de novo! Puta que pariu! Bomba! Bomba! Viu? Tá bom com você? Luta da rodada! Prepare-se, é a hora do sacode. It's time to choose.